Grosmar, Emival, os meninos, é aqui no galinheiro. Mas o quê, pai? Tá cedo, hein? E cedo, moleque? Desde quando 5 horas da manhã é cedo, senhor? Ó, oh, escuta. O galo? Tem que ser que nem um galo, rapaz. Cantar todo dia na mesma hora, que é pra voz ficar boa, entendeu? Agora, pera aí, tem uma outra coisa aqui pra vocês. Segura o seu, segura o seu. Que isso, pai? Coisa de cantar boa, hein? Abre a boca, abre a boca. Isso, meu filho, segura aqui. Aqui, abre a boca você também. Mas como isso, Francisco? Isso, boa, boa. Não precisa fazer careta, não. Daqui as cascas. Pera, tá frio. Pensa assim, você vai tomar uma friagem? Bora ensaiar. Pera, Francisco, dá uma friagem danada. Camargo e Camarguinha, aqui tá o microfone. O público tá lá. Vocês chegam, vocês falam, depois agradece. Agradece o público. Entendeu? Então vai. Tá bem no meio? Vem. Vambora. Vai. Respeitável público, queiram aceitar de coração. Ih, de cordial, gente. Acordou ou não acordou? Vão de novo. Presta umas músicas mortas. Faz agora como se estivesse vivo. Que é isso? Vambora. Vai. De novo. Presta atenção. Presta atenção. Respeitável público, queiram aceitar de coração o sincero e cordial boa noite do Camargo e boa noite do Camarguinho. Isso, aí no final agradece os dois juntos, tá bom? Já tá melhor, vamos agora com a música. Passou, vai. Gente, põe alma nesse trem, nós dependemos disso. Vamos dupla, vai. Vem, vem.